debate entre candidatos à presidência da República e de governadores dos estados, nós omitimos involuntariamente um debate que está programado para o próximo sábado, no início da noite, pelo SBT, em conjunto com o Estadão. Para o debate do SBT, o ex-presidente Lula já disse que não irá. E o presidente Bolsonaro confirmou presença. Aliás, o SBT é a rede de TV de propriedade do sogro do ministro das Comunicações, Fábio Faria. Sem dúvida, só por isso Bolsonaro irá, pois ele tem respondido negativamente aos convites para debate e até mesmo para entrevistas mais longas, tipo debate com jornalistas, como, por exemplo, a que aconteceu agora há pouco, lá em São Paulo, promovida pelo jornal O Estado de São Paulo, onde esteve o candidato Ciro Gomes. Lula também tem criado dificuldades para ir a debate. Por isso, alguns dos debates anteriormente programados não aconteceram. Ele só foi ao debate da Bandeirantes e irá ao da Globo no próximo dia 27, 29, aliás. É lamentável essa postura de um e do outro, Lula e Bolsonaro. O fato de eles liderarem as pesquisas antes de eximi-los do dever de participarem de debates, obriga-os, pelo exercício da democracia, a participarem de todos os debates para melhor esclarecerem os eleitores sobre os seus posicionamentos.